Tá vendo uns tiros indo aí, ó? E aí, o... É. Aí, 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 ó. É que da hora. Ah, no helicóptero eles atiram, né? Oh, olha só dentro das casas. É, um tiro só. Aqui, ó. É, eu fiquei encurralado aqui na parede, eu dei uns tirinhos nela, ela explodiu, eu saí correndo feliz. Ah, eu tô tomando tiro do BMP. Eu tô no... Ah, nesse que tá do lado de um posto, nossa, eu tô correndo. Hehehehe.